A base do sapatinho, ó, diga onde você vai, que eu vou varrendo. Diga onde você vai, que eu vou varrendo. Vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo. Vou varrendo, vou varrendo, varrendo. Ó, viu? Ele tá ou não tá fazendo uma aulinha particular nas horas de folga? Muito bem, Rude. Segura, hein?